Hoje a gente vai falar de um tema que é a paz. E eu fico pensando assim, que todas as vezes que a gente se sente inspirado a fazer um tema, é porque a gente precisa muito dele. Então, eu agradeço muito a oportunidade que essa casa me dá em, em me proporcionar esses estudos. E aqui eu vou dividir o que eu consegui identificar é, nesse seguir em paz. E aí, assim, eu começo dizendo que paz, a gente tem uma ideia do que é paz, né? Então, é, quando a gente fala em paz, pelo menos para mim, sempre vem a ideia de um lugar tranquilo, de uma coisa zen, onde de uma pessoa calma, suave, tranquila, é, que me dá uma sensação de bem-estar, de quietude, né? É igualzinho. Eu acho, eu, inclusive eu coloquei os símbolos de paz e esqueci de colocar Bahia. Entendeu? E a gente tem, né, os símbolos aqui que mostram pra gente a paz. Tem vários símbolos. E aí olhando para alguns deles, assim, você começa a identificar algumas coisas que são coisas icônicas, né? Que quando você vê a forma branca, você entende que é o símbolo da paz. E aí, olhando assim, essa coisa de paz e amor, é, que eu lembro que na minha época, a dos bichos grilos, né? Não é isso? É, tinha uma coisa de paz, mas tinha também o subliminar, né? E era, tava em paz precedido do quê? Né? Também tinha isso. Esse paz e amor, é, às vezes, tinha uma, uma conotação que nem sempre era positiva. Embora o propósito original era de ter realmente paz e amor no mundo. Quando a gente fala de bandeira branca, eu achava que, para mim, o meu símbolo era bandeira branca, que eu achava muito legal. E aí, depois eu comecei a olhar e a perceber um pouco mais. Esse símbolo de bandeira branca é também que eu estou rendido. A tua música colabora para a minha fala. Que é um símbolo, muitas vezes, que não é para ser assim, mas quando a gente coloca, olha, bandeira branca, é como se eu tivesse. Me declarando derrota. E não é isso, né? Mas aqui, todos esses símbolos, eu vou trazer um que eu não lembrava, porque eu vi a pomba, mas a pomba já faz tanto tempo que a pomba está no ar, que a pomba está no ar, que eu nem lembrava mais quando era para o da pomba. né? E aí eu trouxe para vocês, que pode ser que vocês também não lembravam mais. Então, por que, que a gente tem a pomba da paz? E essa pomba da paz, eu pego este símbolo. A gente começar a nossa palestra, que é enquanto a espera pelo fim do dilúvio, o Noé tem uma ponta mensageira para ver se a terra firme. A princípio a ave não, não encontrava lugar para pousar. Sete dias depois é solta novamente e retorna a árvore com um ramo de rimeira no corpo. Olha que lindo, o bichinho sempre inteligente, né? E aí ele identificou que tem terra firme. E aí, essa passagem que está por trás. Essa passagem bíblica que representa a paz entre os homens e Deus. E aí eu pensando pensando, né? isso foi lá em Noé. Se a gente fosse olhar hoje a pomba, como que a pomba estaria? Como que ela seria uma representação? E eu achei uma charge... Que eu acho que vai muito ao encontro dessa pomba hoje. Pomba da paz no divã. Sei, então, você tem se sentido rejeitada por todo mundo? Então, assim, se a gente fosse olhar é, a pomba hoje, né, essa pomba hoje, ela tá meio no divã, né, porque essa paz a gente. Gostou, né, amada? Porque a pomba hoje ela não está encontrando muito pouso firme, né? ela não está conseguindo localizar é, um pouso, uma forma de encontrar essa terra firme para que a gente tenha essa conexão entre os homens e Deus. E aqui eu trago mais uma charge para exemplificar o que, que nós estamos falando dessa desconexão, muitas vezes, que a gente tem no sentido da paz. Aí tem essa charge que diz Paz na Terra. Amarás o teu próximo como a ti mesmo. Mas se o próximo quiser questionar minhas opiniões. Mas e se o próximo tiver uma opinião política diferente da minha, já vi que vai ser difícil. E eu acho que a gente está nesse momento da gente a gente entende que é a paz essa charge me traz aqui uma informação muito interessante: que é assim, é, quando eu leio isso, eu localizo a paz do lado de fora. É o externo que promove a paz em mim, que é aquela paz daquele lugar aprazível, aquela paz que tem que ter a quietude, aquela paz que tem que ter aquele semblante, ou as pessoas que estão comigo, semblante sereno. E comungando dos mesmos objetivos e valores do que eu. Porque se não for assim, eu não consigo localizar a paz. Aí eu vi que se eu fosse iniciar a paz desta forma, talvez a gente não conseguiria seguir adiante num exercício mais profundo do que a paz. E aí eu fui buscar quem nos dá referência: que é Jesus. E ele diz assim, deixo-vos a paz, a minha paz vos dou. Mas não dou, mas não vou-la, não vou dou como, do, como o mundo dá. Não se turbe ou não se perturbe com o vosso coração e nem se atemorize. O que, que me chama a atenção é nessa frase de Jesus, que está em João, capítulo 14. É, que ele diz o seguinte, que ele deixa a paz, mas é a paz dele, não a nossa paz. E aí eu começo, e gratamente eu fico feliz, que nós podemos localizar dois estágios de paz, porque essa primeira paz, que é a nossa paz, que é a paz do mundo, ela é verdadeira. Né? Então, assim, ter um lugar tranquilo não sugere uma calma. Estar com pessoas mais tranquilas não sugere uma calma. É muito bom quando você está num estado de alto conflito e vem alguém e coloca a mão no seu ombro, a depender de quem seja, que autoridade que ela tem, moral, que eu digo, tá? Que ela tem sobre você, isso pode te despertar essa calma e, consequentemente, pode até te apaziguar. Então essa calma, ela é verdadeira que é a calma do externo, mas eu não sei o quanto que ela para nós ela se torna muito efetiva ao longo da nossa existência para o nosso plano maior, né? E aí quando a gente lê, ouve e sente essa frase, a gente entende então que há dois tipos de paz. E se a gente for olhar que caminho que a gente deve seguir, eu não preciso nem ficar conversando muito aqui, né? Se a gente já tem um cara que veio aqui para nos dar o caminho, para nos dar o roteiro, então acho que é legal a gente conhecer essa paz. E aí eu fico pensando: como é essa paz de Jesus? O que, que eu posso aprender com essa paz? De que maneira essa paz. Ela tem conexão comigo, ou se é possível exercitar essa paz. Porque às vezes a gente coloca, eu posso dizer por mim, eu coloco acertadamente Jesus num patamar a qual eu estou muito distante. Posso estar no caminho, às vezes até desvio um pouco, mas ele está num caminho bastante distante. Então, como é que eu posso trazer para perto essa paz? Então, aqui, eu trago para você. É, existe um. Não, não são todos que. Talvez alguns, a maioria pode conhecer. É, existe uma mensagem que é originária, inclusive, de Curitiba. Eu acho que é originária de Curitiba, porque eu sempre ouvi lá, né? É, chamado Momento Espírita. Ele é originário de, de, de Curitiba? Meu mestrinho está aqui hoje para me ouvir. Aí eu pergunto para ele. <laughs> Eu acho bonitinho que ele fecha o olho, assim: não fala assim, Sandra, mas é verdade. Então, assim. É, e tem um, um, uma passagem, tem um texto, que ele é, inclusive, ele é narrado, que é bem legal, chamado Paz do Cristo. E aí eu peguei um trecho que eu achei muito bacana, que aí eu consegui localizar essa paz que é a paz. Que Jesus nos, nos oferta, essa paz que ele convida a gente a treinar, nos capacitar. A paz do Cristo não se identifica com a imobilidade, ou seja, a coisa contemplativa, tem que estar tá tudo bem, tem que estar tá tudo tranquilo, tudo zen. É um sublime estado de consciência feito de serenidade e harmonia. E aí, quando ele coloca isso, é um estado de consciência. Aí uma coisa para mim já ficou muito clara. Então, a paz não é do externo para o interno. Né? Porque a consciência não está fora, a consciência está dentro. Então, é estado de dentro para fora feito de serenidade e harmonia. Eu vou me, me harmonizar com o quê? Se eu estou no caos. Eu não vou conseguir me harmonizar comigo. Então, nesse caso, ou se eu vou me harmonizar com a situação, eu vou permanecer no caos. Então, essa harmonia merecia até ter um H maiúsculo, que é de alguém acima de nós. E se a gente perceber em todos os em todas as passagens que nós temos, Jesus sempre teve uma correta e irretocável harmonia. Com o nosso pai. Porque se ele fala que nós somos um, se eu me elevo, automaticamente eu estou me harmonizando daquele que está me nutrindo para isso. Ela é ativa e operante. Então eu entendi uma outra coisa, que a paz é uma ação. A paz não é um modo que eu fico sentado e que muitas vezes... As pessoas falam, eu estou em paz comigo mesmo, que todo mundo morra, né? Mas eu estou tranquila comigo. Não, é uma paz ativa. É uma paz, a paz ela tem ação. Ela tem propostas. Não é um presente, mas é uma conquista. Então, se ela é uma conquista, você tem que angariar, você tem que trabalhar, você tem que burilar, você tem que conhecer, você tem que aprender. Então, não é um estado onde, é, por isso que a gente fala, né? O externo, ele não vai conseguir ter eco é, para me melhorar se eu não fizer esse esforço de dentro para fora. O seu gozo pressupõe o esforço em burilar o próprio caráter, em crescer em entendimento, em compreensão, no maior. E esse maior eu coloquei em letra maiúscula. Porque esse maior não está aqui. Esse maior é aquele que nos alimenta. É aquele que nos dá a vida, é aquele que nos dá sustentação. Então, para mim ficou claro que essa paz de Jesus vem de onde? Vem desse exercício, desse auto-aprimorar, de buscar essa conexão entender para que eu possa encontrar a paz, não vai ser do lado de fora, vai ser do lado de dentro. E aqui eu trouxe é, para que a gente possa colocar na prática alguns momentos que são vários, tá? São vários. Mas eu trouxe alguns momentos que eu acredito que vai exemplificar essa paz de Jesus na prática, né? E trazendo para a gente alguns elementos importantes que a gente pode reconhecer de uma pequena possibilidade da gente testar esse modelo. Então aqui a gente vê esse Jesus contemplativo, sereno, mas é esse mesmo Jesus que acalma a tempestade. Lembra dessa passagem onde todos estão no barco, tem uma tempestade, todo mundo fica nervoso, tirou a paz de todo mundo e Jesus estava como? Dormindo. Dormindo. E aí ele foi acordado, Jesus ó, oh, a batata soa aqui, meu amigo, nós vamos tudo embarcar mais cedo, lá para ver o nosso pai. E ele falou assim, calma, vamos lá, vamos resolver essa história. E resolveu. E depois ele virou e falou, vocês deveriam ter mais fé. Não foi exatamente dentro desse texto, mas eu só trouxe aqui a mensagem principal. Então, aqui eu já penso algo importante. Então, quando eu olho esse exemplo, de Jesus, ele tem a mais profunda e alta confiança no Pai. Ele não titubeia quando ele sabe que tem algo que está acima dele, ele sabe que tem alguém maior tomando conta. E ele fica tranquilo, porque não importa qual seja a consequência, está sendo designado por algo que é maior do que ele. Então a fé, a certeza, a confiança de que tudo vai ficar bem. Jesus anda sobre as águas. Essa é uma outra passagem aonde ele depois de um determinado período que estavam com os apóstolos, ele ficou aonde eles estavam, eles iam para um outro lugar, ele ficou onde eles estavam porque ele queria orar, né? E todos os apóstolos seguiram é, de barco para uma outra cidade. À altas horas da noite, ele se vê sozinho e falou assim: "Bom, vou me encontrar com eles. Como que ele vai se encontrar se eles estão em alto mar?". E aí diz a passagem que Jesus foi andando. E aí os apóstolos assim: "O que, que é isso? É um fantasma que está aqui?" Né? então assim eu quero ter provas que você realmente é Jesus né Eu quero saber se você mesmo eu não posso acreditar como que você consegue andar sobre as águas E aí tem aquela passagem que ele convida né é Pedro convida Pedro e aí ele eu vou até aí Pedro tinha a mesma coragem não foi mais difícil né? que ele deu mas Pedro, você tem que ter coragem, você tem que acreditar que você consegue. E aqui eu acho que tem duas coisas importantes. É ter muita clareza daquilo que você que está ao seu alcance. Jesus não fez nada que ele não tivesse a mais absoluta certeza. Que ele teria condição de fazer. Aqui eu não estou dizendo que a gente não tem que se arriscar, claro que a gente tem que se arriscar, mas é que às vezes a gente se coloca em algumas circunstâncias achando que temos toda a condição de segurar isso e muitas vezes o que nos ancora não são as virtudes mais sublimes e sim são aquelas. Em que invariavelmente está precedido do orgulho, da vaidade, do poder, do egoísmo. E aí são essas horas que, quando a gente se enche dessa falsa coragem e algo titubeia, a gente afunda. Então, aqui acho que tem o primeiro é, momento, assim, ele reconhecer aquilo que é de sua responsabilidade, aquilo que de fato ele dá conta de fazer. E a outra, que por mais difícil que seja a situação, ele se municiar da coragem, porque quando eu tenho coragem, porque eu tenho certeza que eu tenho respaldo. Nem sempre eu sei o caminho, nem sempre eu sei de que maneira que eu vou fazer isso, mas ter a coragem é dizer a Deus: eu estou fazendo o que eu posso, eu estou pedindo a tua ajuda que faça a outra parte. Encontro de Jesus e Pedro após negá-lo três vezes. Então, naquele momento em que ele se encontra após a ressurreição, e Pedro estava numa situação, ele estava se sentindo envergonhado. Ele estava se sentindo o cocô do cavalo do bandido, né? Por quê? Porque ele negou Jesus três vezes. E aí Jesus foi lá, andandinho, sentou do lado dele e só falou, tu me amas? E ele já estava esperando, sabe filho que sabe que fez alguma coisa errada, só está esperando o chinelo voar, né? É, quando eu era criança eu só ficava esperando o chinelo voar. Então assim, e ele virou e falou assim, tu me amas? E ele falou mais de uma vez, tu me amas Pedro? Ele, claro que eu te amo. Então, apacenta minhas ovelhas. Eu acho que essa frase tem tanto para dizer. Muitas vezes, quando a gente, a gente acha que ter a nossa página de espírito, ou lavar a alma, a gente não tem essa expressão. Ai, lavei minha alma. Mas está precedido do que? Deixar o outro imundo, né? Porque quando você lava a alma. Você quer despejar todos os seus monstros e todos os seus bichos porque você acredita que ali você está certo e pode até ser que dentro da circunstância há uma verdade e que essa verdade pode até te favorecer mas não necessariamente que essa verdade ela tem que manchar o outro e era isso que Pedro estava esperando eu errei, eu falei ele podia dizer: "Ah, Pedro, o que que eu falei para você sobre o galo? Qual é a parte que você não entendeu?", né? Em nenhum momento ele sequer tocou sobre o assunto, porque isso já estava resolvido dentro dele. Porque isso não tinha relevância para ele. O que tinha relevância é o que ele é, não o que ele fez. E muitas vezes nós ainda estamos posso dizer muito por mim eu estou num lugar ainda nesse lugar de qualificar as pessoas não muitas vezes do que ela é e sim do que ela fez então muitas vezes dez virtudes ou dez bons feitos com um feito que não foi tão legal simplesmente anula os dez bons feitos porque ainda nós estamos no lugar do justiceiro, né? E não no lugar da justiça. E aí a gente tem ainda a traição de Judas. E aí Judas diz assim, nessa traição, quando Judas, ele vê o que ele fez, ele ficou com muito remorso e ele tirou a própria vida. Então Jesus, após o seu desencarne, foi cuidar do apóstolo no umbral e ali nas, li nas literaturas dizem que ficou com ele por três dias para dar todo o suporte que ele precisava Qual que é o pano do fundo desse cuidar para que ele tivesse a oportunidade de cuidar aos nossos olhos porque eu nem acredito que isso passou aos olhos de Jesus aos nossos olhos mundanos ele perdoou Judas. Porque aquilo que ele fez ainda foi muito pequeno perto do que ele enxergava Judas, como ele é. Então aqui eu vejo que é um baita exercício do perdão. E aí tem o último que eu coloco aqui, tem mais milhões aqui, mas eu quero deixar esses para a gente entender como que se configura essa paz. Essa paz de Jesus, para mim, ficou tão claro que é uma decisão pelo bem, uma decisão do amor. Pedro corta a orelha do servo Malco. Então logo quando Jesus ele os, os servos vão lá para levá-los à prisão e dão a ordem de, de, de prisão. Pedro está em todas, você percebeu, né? Pedro é o cara que, olha, gente, ele nas confusões ele é o que mais aparece. E por incrível que pareça, eu tenho uma simpatia com Pedro. Eu não sei por quê, mas eu tenho uma coisa assim com Pedro. Acho que Pedro me lembra alguma pessoa, sabe? Então assim, Jesus, movido de uma perfeita compaixão, restaura a orelha dele. Como é isso, gente? Ele está sendo preso injustamente. Tem lá o um amigo que quer defender, né? para você não vai levar, porque inclusive essa prisão ela fugia a todos os protocolos legais para que ele pudesse ser preso. Então eles criaram uma situação onde ninguém tivesse testemunhas para que possa levar Jesus e tudo bem. E Pedro foi lá defender. Quando ele foi lá defender, cortou a orelha do servo Malco e aí. Como diz meu mestrinho, ele fala, Pedrão, Pedrão, por que você fez isso, cara? Não é assim que ele falou? <laughs> e aí assim, por que, que você fez isso, em a tua espada? E por que, que aqui ele coloca compaixão para com o Malco? Que isso eu achei muito legal. Porque esse Malco, ele estava na última fase... Para ser um oficial realmente. E um dos requisitos que se tinha na época, para que ele fosse realmente o servo é, daquele grupo, ele não poderia ter nenhum tipo de imperfeição. Se ele tivesse algum tipo de imperfeição, ele não seria. Ou seja, toda a carreira dele estaria ali aniquilada. Então, daí vem essa perfeita compaixão. Que é Jesus, mesmo sabendo que tudo aquilo estava sendo injusto, ele não poderia ser injusto com aquele servo. Aí, quando eu olho só para essas cinco passagenzinhas, quanta profundidade e quanta paz interna tem para gerar tudo isso de uma forma tão exemplar. E aonde que nós estamos nisso tudo? Nesse momento servindo dele como exemplo, né? Porque quando eu olho a paz de Jesus, fica muito claro o caráter tão bem desenvolvido, tão bem aprimorado na sua mais alta elevação. E nós ainda no caminho. Porque como que é a paz em nós? O ego diz: quando tudo entrar nos eixos, encontrarei a paz. Não é isso? Então eu sempre espero algo acontecer para que a paz ocorra comigo. E a alma diz, ou o espírito diz: encontre a paz e tudo entrará nos eixos. Que essa é a paz de Jesus. E aqui eu lembro de uma. De uma história que eu ouvi de um palestrante há muitos anos atrás, e isso até hoje eu tenho guardado, porque foi de uma. Para mim, foi tão significativo que eu vou compartilhar com vocês. Ele disse que ele estava com o pai dele, ele estava estudando fora, e aí ele foi visitar o pai. O pai já é um senhor de, de idade. Estava é, ele e a mãe morava numa cidadezinha muito simples, muito tranquila. E aí ele chegou, já fazia um tempo que eles não se viam. Oi, filho, como é que você está? E abraço e beijo, não sei o quê. Aí no dia seguinte, ah eu vou lá comprar jornal no lugar que eu sempre compro jornal. Ah, eu vou com você. Aí ele foi. Aí chegou lá, o pai deles olhou para o jornaleiro, e aquele jornalzinho de banca ainda, né? Bem aquela coisa antiga, nem sei se existe ainda. Daí vocês veem a minha idade, né? É. Era jornal eletrônico. Não, mentira, gente. Era jornaleiro mesmo. E aí ele deu um bom dia pro jornaleiro. O jornaleiro olhou para ele. Aí ele falou assim: tem o jornal de hoje? Ele não. Tem o de amanhã. De hoje, não. Hoje eu tô aqui só para esperar o jornal de amanhã. O filho olhou, aí ele deu um sorriso, o pai deu um sorriso. Aonde tá o jornal? No mesmo lugar que está aqui todos os dias. Ah, tá bom. Aí ele foi lá, pegou o jornalzinho dele, sei lá, o jornal custava, vou fazer aqui um depara: dois reais. E ele tinha dez reais. E aí ele deu os dez reais. Aí o jornaleiro olhou: você tá de brincadeira com a minha cara. Você vem aqui todo santo dia, todo santo dia, você sabe que eu não tenho troco e você insiste em me dar os 10 reais. Tá de brincadeira com a minha cara. O filho. Assim, Gente, o que é isso? Aí ele falou assim: não, tá bom. Eu vou em casa ver se eu tenho os dois reais ou se não, eu troco. Aí eu vim aqui buscar, tá bom? Se tivesse feito isso antes, eu teria levado o jornal, né? Mas tá bom. Aí ele foi morto. então tá. Fica com Deus, aí eu já volto. Foi com o filho. O filho olhou para o pai. Ô pai, você viu o que aconteceu? Ele, o quê? Pai, olha esse cara. Que cara é esse? Que falta de respeito com você. Você é um senhor de idade. Como que é isso? Mas eu falei, mas o que ele fez? Pai, você, eu não acredito que você não viu o quanto ele te distratou, o quanto que ele não, ele me tirou a paciência. Aí o pai falou assim, filho, desculpa, mas eu não percebi nada disso, porque sempre sou eu quando eu levanto que defino o meu dia. Aí o, o filho olhou, como? É? O que ele fez? Ele deve estar com um problema. Com ele, mas não comigo. Eu quero ler o meu jornal, eu vou trocar, faço um exercício, volto e pego para o jornal. Agora, o meu bom dia, quem decide? Quem decide ou quem define? Sou eu. eu achei aquilo tão legal, porque muitas vezes a gente vira e vive falando: Fulano tirou a minha paciência não é isso? É o ciclano, ele insiste em tirar a minha paciência, ele tira a minha paz, de... olha que profundidade, gente ele tira a minha paz de espírito, Mas, gente do céu, você é um demônio né? Para tirar a paz do espírito né? Então assim, Emmanuel fala uma coisa que eu acho muito legal, opa tem um livro chamado Calma, e Emmanuel diz assim a paz em nós não resulta de circunstâncias externas, e sim da nossa tranquilidade de consciência no dever cumprido. E é preciso anotar que o dever cumprido é fruto da compreensão. Eu achei isso tão bacana, porque a compreensão é de nós mesmos. Por que que eu me permito que o outro tire o meu bom dia? Por que, que eu me permito que o outro tire minha paciência? Por que, que eu me permito que o outro me deixe naquele estado de raiva, de cólera? Porque a paz é uma decisão. Não é o presente que alguém te dá ou cria aquele ambiente. Não, a paz é uma decisão. Independente de onde você esteja, é você que decide como vai ser o seu bom dia. Joana de Ângeles, ela diz, resguarda-te em paz. A tua paz é de relevância e, para mantê-la, investe os teus valores mais altos. A paz é conquista interior. A paz é iluminação eterna. A paz é presença divina no indivíduo. E aqui eu achei tão bacana quando ela fala presença divina no indivíduo é você convidar quem sabe mais que você para estar com você nesse momento que hoje talvez você não conseguiria dar conta sozinho quando eu li isso é, e falo que é uma conquista interior então é algo que sempre será testado é algo que em todos os momentos nós vamos viver para que a gente possa treinar essa musculatura, aprender essa virtude, porque ter paz é uma virtude. Eu aprender a confiar, eu aprender a estabelecer a minha ordem interna, esse equilíbrio, né? E para que? O que, que eu entendi? para que a gente possa fazer isso, para que a gente consiga nos resguardar em paz, eu percebi que a gente precisa ajustar um pouco a nossa lente. A nossa lente é, que eu falo aqui, eu até chama assim, ajustar a lente do nosso e do nosso quê? Do nosso alcance. Vou até colocar todos aqui. Ajustar a lente do nosso alcance. Às vezes a gente quer alcançar algo que está muito Acima do que é nosso E isso nos inquieta, há uma diferença de eu estabelecer desafios. Aquele que é muito saudoso, aquele que. saudoso não, aquele que é gostoso, aquele que, que nos dá saúde, aquele que nos movimenta para frente. Mas aquele que te inquieta, aquele que te impacienta, aquele que ao seu redor você vê que você está gerando mais destruição do que construção não é o o desafiador. Ele tá fora do seu alcance. E muitas vezes a gente quer aquele que é do outro. Eu fico inquieto porque eu quero o sucesso que é do outro. Só que eu não estudei como o outro. Eu não me esforcei como o outro. Eu não fiquei horas de luz acesa no quarto estudando para poder passar naquela prova, para ter este emprego hoje, para ter esta posição hoje. Então tem bem aquela frase de que todo mundo só vê as pingas que eu tomo, mas nunca vê os tombos que eu levo, né? Não tinha um mais bonitinho, podia ser menos alcoólico, mas... <laughs> mas eu só achei esse, tá? Então, assim. E é isso. Às vezes a gente só vê a pintura e a gente e até a gente fala, nossa, mas é tão fácil as coisas para aquela pessoa, né? Eu queria ter a vida que ela tem. Então, vai lá, ralar o quanto que ela ralou também, né? Exata, mais bonitinho do que as pingas, né? Eu também achei. Ajustar a lente das nossas certezas. Muitas vezes a gente enviesa o papel, porque se aqui é uma escola, um hospital, nós somos mais aprendizes do que Mestres, nós somos mais pacientes do que médicos. E muitas vezes a gente quer curar a dor do outro, dando aquilo que ele precisa fazer. Né? E tendo a certeza que se ele seguir a sua receita, vai dar certo. Ou a gente consegue conduzir, acha que nós conseguimos conduzir a vida de todas as pessoas. De uma forma, porque não somos mestres. Nós temos a receita da vida, mesmo porque, ainda mais com filhos, né? Que a gente já passou por essa estrada, eu sei que vai dar errado. Claro, existem algumas coisas que a gente consegue prever, mas daí não respeitar a vida e o tempo daquele, o aprendizado daquele, aonde está você como mestre? Ajustar a lente do nosso tamanho. Eu sempre gosto de fazer uma analogia do nosso tamanho. Eu sempre me vejo e eu aprendi essa analogia com o. Oh meu Deus, ele está lá em o Raio. O Márcio. O Márcio fez uma analogia. Ele também é um trabalhador da casa. Ele está lá em o Raio. Ele abriu lá um centro lá, mas ele é daqui, entendeu? Ele só vai para. É filial, isso. E aí o Márcio, uma vez, ele fez um paralelo do nosso tamanho comparado à vida, tá? O que, que a gente conhece da vida, né? Então, assim, o que é a vida e o que somos nós dentro dessa vida? Ou, é, o que é Deus, a nossa compreensão de Deus é, e nós dentro dessa compreensão? Qual é o lastro que a gente tem? E aí ele falou que o, nós somos um grão de areia. E Deus, a vida, é o deserto do Saara. Quando ele falou isso, eu me vi tão pequenininha, tão insignificante, e muitas vezes a gente se vê maior que o deserto do Saara, porque a gente gosta de brincar de ser Deus. A gente percebe muito isso em momentos de extremos conflitos ou de extrema, numa situação muito dura, muito difícil, né? Então, assim, houve uma briga muito grande entre duas pessoas que são da sua família e, assim, a briga foi terrível, foi assim, saiu muita gente machucada e a gente vê, ah, mas isso aconteceu porque eu não estava lá. Isso só aconteceu porque eu não estava lá, porque se eu tivesse lá, o negócio ia ser diferente, né? Fui roubada. Se foi roubada, foi roubada porque eu não estava naquele carro. Porque se eu estivesse naquele carro, não teria acontecido. Ou até mesmo em momentos onde a gente se despede de alguém. Quantas pessoas, invariavelmente, após a despedida, fala: se eu tivesse chegado antes, se eu tivesse falado com o médico, se eu tivesse olhado aquilo, se eu tivesse. E ficava no em si e no em si constante, como se a gente pudesse reter a areia do tempo das pessoas. Então, nessas horas, a gente precisa entender que nesta vida, nesta encarnação, nesta proposta de aprendizado, está maculado em nós algo chamado impotência. E eu arrisco dizer que a impotência é uma ferramenta que a vida nos dá para a gente poder aprender outras virtudes, como por exemplo, a ter paz. Como que eu posso ter paz com a impotência? Porque pode te garantir a certeza de que você fez tudo o que estava ao seu alcance. Porque muitas vezes a gente ouve o contrário. Eu estou tranquilo porque eu fiz tudo o que estava ao meu alcance. Eu beijei, eu cuidei. Eu abracei, eu instruí, eu dei o direcionamento, eu dei o colo, eu fui firme no momento certo, eu fui é, amiga do momento certo, eu dei todas as oportunidades. Então, eu fiz a minha parte. Quando você tem essa certeza, o que acontece? Você pode sentir, mas você não se torna responsável. E a sua paz, ela se permanece porque ela te dá equilíbrio. Ajustar além do nosso desejo. Desejar aquilo que nós não estamos prontos. É como a gente eu vi agora recentemente um, um videozinho no, no Insta onde uma pessoa está fazendo é, atividade física. E ao invés dela olhar o exercício dela, ela olha uma pessoa que já está marombada. Né? Então ela fica olhando e ela anda muito rápido, ela começa a andar rápido, daqui a pouco ela cai na esteira. Não, agora eu vou fazer o trabalho de perna. Aí a outra coloca, sei lá, uns três, quatro, pesos, mais, ela também coloca, ai meu Deus. Então assim, para quê? Então a gente fica numa consumição criando um parâmetro que não é nosso. O nosso parâmetro é o nosso. Somos nós conosco mesmo. Os outros podem nos inspirar, mas ele não é o nosso parâmetro, porque ele não calça o nosso sapato. Ele não tem a mesma natureza que a gente. Nós não temos a mesma natureza que o dele. Ele passou por uma cartilha que permite ele estar onde ele está. Assim como você tem uma cartilha que te permite estar onde você está. Então, se desejar um aperfeiçoamento maior, é partindo daquilo que você sabe que pode ser um desafio para você. Relevância. Ajustar a lente do nosso, do relevar. Eu volto à história do senhor da banca de jornal. Era relevante mesmo eu ficar nervoso porque uma pessoa que está num dia errado e às vezes a gente dá uma atenção muito grande? Um exemplo disso é no trânsito, né? Estava indo muito bem, saí de casa numa boa, super zen, chegou no trânsito, as pessoas acabaram com a minha paz. Não, é você que se permitiu fazer isso. E ajustar a lente do nosso eu, que é do nosso ego. Eu primeiro, eu tenho certeza, eu estou em primeiro lugar, as intenções são para mim. Acho que tem uma série de coisas que nós podemos visitar que a paz é uma construção interna, mas que ela também impacta quem está ao nosso redor. Então eu entendi que se a gente faz esses ajustes de lente, e se a gente consegue fazer esses ajustes, que não são fáceis, mas eles são possíveis. Porque todos esses ajustes ou todas essas formas que tem aqui de se posicionar perante a vida Jesus já nos exemplificou, eu já mostrei para vocês em cinco exemplos, né? Adirá os demais. E aí a gente tem alguns outros elementos que são essenciais para que essa lente ajustada e a gente com firme desejo de querer encontrar essa paz, esses elementos, eles são essenciais. Que são? Confiar. Confiar em algo maior. Saber que você fez a sua parte e que agora não é você que está no controle. Tem alguém que está no controle. Outro ponto. Para que a gente possa confiar, uma ferramenta fundamental é orar. É você estabelecer essa conexão para que você possa sentir essa confiança. A confiança, ela tem que ser exercitada. Porque ela precisa gerar intimidade. Eu não confio em quem eu não conheço. E a oração é uma forma que a gente tem de estabelecer essa intimidade com Deus, com Jesus, com a espiritualidade que nos cuida. E também perdoar. E aqui no exercício do perdão, no mesmo livro Calma de Emmanuel, ele diz o seguinte. A compreensão em serviço é mantida pela tolerância para com os erros alheios e até pela autoaceitação dos nossos próprios erros. De modo a sabermos corrigi-los sem tumulto e sem perda de tempo. Às vezes a gente se demora tanto em se perdoar. Às vezes a gente demora tanto para perdoar o outro. Tão recentemente eu ouvi... Ah, eu nem tô mais tão chateada com ele, mas eu vou fazer vingancinha. Então, assim, primeiro vingança é vingança. Não existe vingancinha, não existe vingançona. Porque instalada no coração gera o mesmo estrago, entendeu? Porque você não quer favorecer o bem ao outro. É como se você fosse o juiz dessa causa. E muitas vezes nós somos o juiz da nossa própria causa, a gente não se perdoa. A gente muitas vezes se sabota por acreditar que não somos merecedores de algo que nós fizemos errado. E eu sempre penso de que tudo aquilo que nós fizemos que não foi legal, ainda sim é um recurso de aprendizado. Ele ainda está ali para te mostrar e você só vai conseguir que, você, que está errado a partir do momento que você passa por aquela situação, volta nela e analisa. Poderia ter sido diferente. Ok, esse foi o aprendizado. Quando você se martiriza, quando você romina, você não aprendeu a lição. Invariavelmente, isso volta. Digo isso por experiência própria. Enquanto você não faz as pazes com você você volta para você, você conversa com você e veja que aquilo pode ser algo que você pode se acalentar e se perdoar por isso, e se perdoar não é simplesmente dizer, não, tá tudo bem, tá tudo bem, eu sabia, você não errou, não. Você reconhecer que poderia ter sido diferente, aprender a lição, querer, querer colocar em prática a lição aprendida e falar bola para frente. Eu tô aqui como um aprendiz. Em suma, enquanto não soubermos perdoar, não seremos livres para submetermos a prática do bem segundo as leis de Deus. E lembrando, quem não perdoa se aprisiona. Não perdoar se você está se colocando numa marra que impedindo o seu próprio crescimento. Você não perdoando o outro, você também está fazendo isso e é só com você, nem é com o outro. Porque quando você perdoa alguém, não você não está libertando o outro daquela situação, você está se libertando dessa situação. Então, eu posso até dizer que eu, o perdão é até um ato egoísta, mas que beneficia a todos. Então, por isso que é importante a gente olhar o que está aqui, por que, que eu estou me impedindo de avançar nesse exercício de me libertar. Quando eu me proponho a fazer essas mudanças, eu estou no caminho de buscar a paz, de estabelecer a paz, ou de reconhecer formas de eu me colocar num estado de paz. E quando eu me coloco num estado de paz, eu vou encontrar uma das bem-aventuranças, que são: bem-aventurados os que promovem a paz, porque deles serão chamados filhos de Deus. E aqui no livro do Evangelho segundo o Espiritismo, no capítulo 9, você tem ali uma sucessão dessas bem-aventuranças aonde te auxilia a encontrar esse agente pacificador. E que nada tem a ver de uma pessoa zen. Que nada tem a ver de uma pessoa... Que ela é reativa a uma situação. Porque às vezes, assim, o pacífico, é, as pessoas têm como um bobo, né? O pacífico é aquele que fica inerte perante as situações. Não, mesmo porque a gente nunca viu Jesus numa posição inerte. Sim, serena, inerte nunca. E dentro desse contexto, lá, nesse livro, você tem um roteiro onde você pode ler, com muita prof profundidade e consistência. Quais são os aspectos que a gente pode cuidar de nós para que a gente possa ressignificar as injúrias e violências, estabelecer afabilidade e doçura, reconhecer em que momentos e como eu posso me reconhecer uma pessoa paciente e tolerante, saber o que é ter obediência e resignação nos momentos em que eu estou impossibilitada de fazer alguma coisa impotente de fazer alguma coisa e a cólera que normalmente ela está seguida de um orgulho muito ferido. Então, para gente finalizar, eu trouxe para vocês uma mensagem de Emmanuel que chama o capítulo é na cultura da paz, né? Na cultura da paz, saibamos sempre respeitar as opiniões alheias. Como desejamos seja mantido o respeito dos outros para com as nossas. Ou seja, se eu não quero para mim, eu não vou fazer para o outro. E é simples. Tudo que ele vai colocar aqui é simples. Não digo que seja fácil, mas é simples. Colocar-nos na posição de companheiros em dificuldades, a fim de que lhes saibamos ser úteis. Eu fiquei muito feliz quando eu vi. Quantas pessoas se movimentando em no mundo para poder ajudar o pessoal que está passando por uma situação muito difícil no Rio Grande do Sul? Eu fui na padaria Tedesco levar algumas roupas é, e aí eu, eu achei muito engraçado porque eu estava indo, aí eu, eu faço parte de um grupo de mães. Aí uma mãe colocou lá, gente, olha. Tem um vídeo aqui muito importante para vocês lerem, para vocês ouvirem. Aí eu pus. Gente, não mandem roupas. Vocês não estão ajudando mandar roupa para Rio Grande do Sul. Eles precisam, porque é muito difícil para separar, é muito difícil. Não dá, eles precisam de remédio, de água potável. Eu já. Sabe aquela paz da palestra que eu estava fazendo? Veio um vulcãozinho. Aí eu respira, Sandra. Respira, respira, respira. Ela tem até verdade. Há uma verdade no que ela está trazendo. Mas isto não invalida a sua ação. Né? Porque as pessoas em algum momento também vão precisar se vestir, tá bom? Fica calma, Jesus vai te abençoar. Tá bom, meu bem? Aí eu fui amansando o um leãozinho. Lembra que eu falei a é Cristina de Moraes, que não é Sandarcanjo? Lá veio, mas aí eu já amansei e ficou tudo bem. E é isso. São essas situações que a gente não pode perder a oportunidade. É só aqui, minha filha, é só nas palestras que. Você viu que a, fã, que a fala é até mansinha, né? Ontem a gente fez uma reunião aqui interna e as pessoas assim: Sandra, como você é rebelde, eu não entendi por quê, né? E aí hoje tá eu de Sandra Arcanjo. Não é bonitinho? Eu adoro isso. Então, assim, calar referências impróprias e destrutivas, né? Então, assim. Aquela fala que diz: Ah, eu tenho uma coisa para te contar, antes de você me contar. É útil? É sobre mim? Não. É útil? Vai ajudar alguém? Não. Então só não me conte. Mas não me conte, porque eu não quero saber. Mas são poucas as pessoas que fazem isso, porque quem não gosta de uma fofoca? Né? Então, assim. Às vezes é importante a gente, pelo menos, fazer como exercício. Se cada dez vezes uma a gente conseguir, a gente está fazendo exercício. Reconhecer que as nossas próprias dores e provações não são diferentes daquelas que visitam o coração do próximo. A gente não é a última bolacha de, do, do pacote, a gente não é a última palmatória, a gente não é aquele que sofre mais. Melhorar-nos através do trabalho do estudo, seja onde for. Isso aqui achei incrível. A gente tem que aprender sobre nós. Nós temos que ter coragem de aprender, de nos conhecer, porque é só assim que a gente vai conseguir se elevar. Enquanto a gente está ocupado com o outro, a gente está desperdiçando tempo conosco. A gente tem que ocupar. Não, obrigada. A gente tem que ocupar de nós, porque o outro vai ser beneficiado. Jamais duvidar da vitória do bem. Então é uma coisa que a Estela sempre fala e eu acho muito legal nas palestras dela. Tem um cara maior do que a gente tomando conta disso aqui. Isso aqui não está abandonado, por mais que aos nossos olhos. Lembra do grãozinho de areia enxerga que tá um caos, uma balbúrdia sem dono? Existe um deserto do Saara que está sendo governado, direcionado, está sendo gerido administrado e aí passa por esse confiar buscando a consideração de pacificadores guardemos a certeza de que a paz verdadeira não surge espontânea uma vez que é e será fruto do esforço de cada um então é nosso é nós que vamos decidir o nosso bom dia é nós que vamos gerar a paz na nossa casa na nossa vida no nosso caminhar no nosso trabalho. Ninguém tem esse poder. Não entreguem esse poder para alguém. Vocês têm a chave dessa porta. Acalma-te o coração. A paz no teu espírito vai se encarregar de te mostrar o caminho a seguir. Sigamos em paz. Obrigada, gente.